Fala galerinha, aqui é o Vinícius Nels da MasiF News. Hoje a gente veio falar sobre o que meu povo? Sobre notícias, notícias. Não é bem notícia, notícias que a gente vai falar hoje. Na verdade, como não tem muita coisa para se falar essa semana, porque Assassin's Creed todo mundo já sabe, é uma coisa, uma notícia, né? Que vai lançando assim, uma novidade só de mês e mês, não tem muita coisa para se falar. Uma coisa interessante que aconteceu uns dias atrás foi é que a Ubisoft publicou algumas imagens aí do set de filmagem de Assassin's Creed, os atores interpretando lá os personagens. Na verdade, não é bem os atores, foram só dois atores bem ali que eu vi nas, na, no, nas imagens. E. E bom, eu só queria deixar aqui alguns comentários já, né? Porque eu não queria deixar o canal também sem, pô, sem vídeo, sem nada para fazer. Todo mundo sabe que essa semana tá meio difícil falar sobre Assassin's Creed porque não tem muita coisa assim grandiosa pra se falar no vídeo. Então, vamos comentar aqui algumas... Algumas fotos. São, são seis fotos, se não me engano. É, são seis, só seis fotos só. Bom, nessa primeira foto aqui a gente vê o Michael, vestido de do, do protagonista lá. Eu esqueci o nome dele, foi é Callum Link, Aguilar É um desses dois personagens aí que ele tá... Que ele vai... que ele vai interpretar. Esse aí é o Aguilar, que ele tá interpretando, etc. Eu não sei o que ele bebeu aí, que tá sorrindo demais, mas aparentemente o filme vai ser bom. O cara tá sorrindo bem aí, então vamos passar aí pela segunda foto. Aí ele tá vestido como plebeu, plebeu, eu não sei. Deve ser talvez o início do filme, quando ele não virou assassino, não sei. Porque. É que ele não tá parecendo vestir roupa de assassino, cara. Vamos, vamos passar para a próxima. Aqui ele já tá vestido de assassino, barra pesada, ó. Olhar sério, na verdade não tá dando pra ver o olhar dele, mas eu sei que ele tá fazendo um cara de mal, aí, ó. Ó, ó, aqui aí tá vendo alguns produtos aí do filme. Aí a gente já tem uma imagem, assim, do set, assim, em geral. Ó, a gente tem um monte de feno bem aí. Eu não sei se vai ter o salto da fé. É verdade, eu, perguntei. eu não perguntei esse negócio ia é ter salto da fé nos no filmes, imagina. O salto da feno no, no, numa realidade mesmo. Como é que os caras iam fazer, mano? Pular de um trono de 30 metros e cair no feno. talvez então, Será que esse feno aí ele vai aguentar? Eu não entendo muito de física, cara. Eu tirei nota baixa. Então, assim. É, se esse for o feno, né? Porque eu não sei para que eles iam tá feno meio ali no meio, cara. Eu não sei. A presença de alguns. É, alguns veículos, alguns veículos antigos, né? Então. Ah, dá pra ter uma ideia, dá pra ter uma ideia de que que tá acontecendo, que que tá rolando aí. Aí, bom, esse cara aí é uma coisa. É, é meio estranho de se falar. Esse cara aí é meio estranho de se falar porque ele. De acordo com o que tava escrito lá, o Brandon, que parece que é esse. Esse cara aí. Não o personagem, o ator. Ele disse que vai interpretar o pai do. Do Kalion, Callum, Callum Link, não sei pronunciar o nome dele. No, nos eventos futurísticos, nos eventos modernos. Só que no passado não teve muita coisa assim do que ele vai fazer. Só que parece que vai ter... Ele vai ser um personagem impactante, né? Nos dois lados. É, não tem muita coisa a se falar sobre essa foto. Só... Só... É, não tem muita coisa a falar mesmo não. Aí, bom, outra imagem, assim, do set, né? É, dá pra saber o que vai acontecer um pouquinho mais ou menos. Porque é tudo é o nosso queimando, ele tá queimando, senhor. Então, aparentemente, já deve ter gravado alguma cena, né? Porque pro cara já tá vestido assim. Os caras, né? Já deve estar tá vestido assim. Então, já deve ter acontecido alguma coisa. Já queimaram a janela, cara. Então, tá uma coisa meio tensa. Deixa eu ver se eu posso, se eu posso achar aqui algum. Algum personagem, se alguma coisa bem interessante. Esse cara... Esse cara aqui, ó. Esse cara aqui, ó. Quem é esse cara? Esse cara deve ser algum personagem? Porque, porque tem cara, velho. Olha só isso aqui, essa roupa. Essa roupa tá muito estranha. Deve ser alguém. Deve ser, deve ser alguém? Você acha? Só tem isso? Ai, ah, era seis fotos foto. Que ontem. Ah, galera, ó. Foi só isso que a gente teve pra hoje. A única conclusão que eu tive bem aqui, que não foi uma coisa muito interessante, é que a câmera. Se em pleno século 21 o cara não tem uma câmera decente pra tirar foto. que pelo amor do céu, né? Mas enfim. A gente deu pra ter uma ideia do que tá acontecendo bem aí no, nas filmagens. Deu pra, dar, pra ter uma ideia bem aí do que tá rolando bem aí. E sei lá, vocês que tiram suas conclusões. Eu não vou falar o que vai acontecer no filme, porque até eu não sei, né? E bom, galerinha. Essas foram as notícias, entre aspas, de hoje. Curtam o nosso canal. Comentem aí o que vocês acharam dessas imagens aí. E se inscrevam no nosso blog. Se inscrevam no nosso blog. Existe isso, tá? Ah, segue o nosso blog aí. Que a verdade seja dita pessoal, não é de verdade, tudo é permitido. Fique com o meu povo.